A minha história com o bordado inicia com a história da minha mãe. Lá na minha infância, eu chegava da escola e via minha mãe sentada na cadeira de embalo, daquelas típicas aqui do norte, sabe? Com a agulha na mão, a caixa de linhas ao lado e os olhos vidrados no ponto cruz que ela fazia. Aquela cena é algo que nunca saiu da minha mente. Eu cresci com as toalhas de casa todas bordadas e com o meu nome bordado nas minhas toalhinhas, junto de flores e borboletas fofas. Anos se passaram e hoje recebi essa caixa da minha mãe. Veio do outro lado do Brasil, do sul ao norte, e chegou em 10 dias. Toalhas bordadas por ela, com um toque e cheiro da minha infância, com toda a magia que a memória pode proporcionar.